Fala galera, beleza? Johnny Knox Civil com mais um vídeo pra vocês. Hoje estamos com GTA V online. Vamos para mais um serviço: Sniper versus Free Runners. Nunca joguei esse modo, primeira vez. Apareceu aqui no meu celularzinho a mensagem. Vim correndo. Então é isso aí. Se eu não me engano, já vi alguns vídeos no YouTube aí. Teremos que abater alguns. Opa, quase. Teremos que abater alguns inimigos com sniper. Ah, legal, legal, sensacional isso. Ali. Show de bola, galerinha. Eles têm que correr ali em cima, né, naqueles containers. E a gente tem que derrubá-los, matá-los. Então é isso aí. Cadê os caras? Não vi eles ainda. Não tô vendo ninguém se mexer. Tô vendo no mapa, mas não tô vendo eles correrem, né? O cara também tá atirando aqui pra não sei na onde. Vamos mirar aqui pra gente ver. Eita, que coisa, mano. Não tô conseguindo, galerinha, ver onde os caras estão, mano. Vamos ver aqui. Puxar um zoom. Vamos explodir isso aqui pra ver. Não tô vendo, não sei se tem alguém jogando lá, se tem um só. Até agora eu não tô vendo nada, galera. Sério mesmo. E olha que eu tô observando muito bem. Estranho isso, hein? Modo estranho, o pessoal tá atirando aí, mas também nem sabe. Ah, agora eu vi. Agora eu vi. O cara passou pra cá, ele vai cair aqui, ó. Então é isso aí. O cara tava camperado aí. Olha lá, olha lá. Agora, hein, vai. Olha que ele parecer aqui, mano. Caramba. Ih, mano, já era, hein? Ferrou. Olha lá. Aqui agora, vai ser aqui, hein, ó. Olha, ele tá aqui na porta, ó. Caraca, mano, o bagulho é mó difícil, velho. Alguém matou ele aí. Lembrando de deixar o seu like. Estamos jogando há pouco tempo com o GTA V, né? Estamos com a nossa conta de Johnny Knox Civil. Quem quiser adicionar aí e jogar junto, é só adicionar na PSN, beleza? Na descrição desse vídeo tem várias informações de redes sociais para vocês me seguirem, se quiser também me adicionar, beleza? Então é isso aí. Vamos para a segunda rodada. Agora a gente vai correr no lugar dos caras, né? Então vamos que vamos. Agora os caras estão com sniper. Então é isso aí. Vamos lá, vamos rapidão aqui. Ó, passou um tiro raspando. Tem granada de fumaça aqui, eu acho, né? Agora aqui, vamos ver quem vai ser o corajoso. É nóis aí mesmo, pulei. Opa, quase. Vamos aqui, vamos observar primeiro. Ah, tem um lugarzinho que a gente pode. Opa! Eita! Vamos que vamos correr aí. Vixe, só veio bala voando. Opa, pegou na perna, mano. Vixe, velho, olha lá a nossa vida. Vamos aguardar um pouquinho aqui a vida encher, né? Vamos ver aqui. Ah, tem uma. Ah, que porra, mano, olha aí. Tava com a vida muito baixa, né? Então morremos. Que foda. Vamos observar aqui agora o nosso amigo Regin. Correr nesse tiroteio. Já levou uma bala nas costas, parece. Olha lá, ó. Olha. Que foda. Bem legal, hein? Vamos que vamos, então. Agradecer a todos vocês inscritos, todos vocês que comentam aí. Valeu. Eu não tô andando de moto porque
Preciso passar por uma nova cirurgia no meu braço direito, galera. Ainda tá quebrado o braço, né? Mas estaremos em Barretos semana que vem. Hoje é dia 24. Estaremos, deixa eu ver aqui direitinho pra falar pra vocês, dia 30 e dia 1º, né, em Barretos, próximo final de semana. Hoje é domingo, estamos em casa de boa, recuperando um pouquinho aqui da dor no braço, né, do trabalho do meio da semana. Tem que fazer outra cirurgia no meu braço ele ainda está quebrado, então por isso que não estou andando de moto, né. Mas assim que eu operar, eu converso com vocês, mostro pra vocês direitinho aí o que vai ser feito, beleza? Agradecer a todos vocês que ficam preocupados aí no Facebook. Eu tenho vários amigos lá, né? Se vocês quiserem me adicionar, tá aí na descrição. Então é isso aí. Lembrando que eu sofri um acidente de moto, né, há 2 anos, e já fiz 3 cirurgias. Eu quebrei o fêmur e o antebraço, ainda não ficou bom. A perna, graças a Deus, já tá 100%, mas o braço ainda não tá legal. E eu sofro muito na moto, né? Olha lá os caras lá em cima, com impacto de buracos e coisa e tal. Mas é isso aí. Então beleza, galera. Vamos lá, vamos lá. Vamos observar aqui os mano. Olha eles correndo lá, ó. Olha! O cara eliminou um deles pra nós aí. Então vamos ver, eles estão aqui, agachadinho. Aqui, ó, ó, ó. Ufa, quase, hein. Vamos pro próximo aqui. Ó, o cara parado, mano. Nossa, marquei. Vamos lá, vamos lá. Eles estão aqui na porta. Vamos assustar eles. Ó, eles vão correr. Eles vão correr, eles têm que correr. Eles estão aqui. Matei, acertei. Menos um. Vamos que vamos. Vai, vai, cair o próximo. Vai, tio, sai daí, desentoca aí. Vamos dar um tiro pra assustar. Ih, mano, olha o cara, hein. Vai, filho, cadê, mano? Sai daí. Ali, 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 ali. Upa, quase. Aqui agora, aqui nesse lado. Aqui é uma caída bem alta. Vamos tentar pegar ele aqui. Ufa, quase. Tem que correr aqui também. Parece que ele tá usando um tipo de colete. Tá foda. Mais um aqui, vai cair aqui também, ó. Vamos pegar ele aqui embaixo. Jogou uma granada de gás. Então vamos que vamos, vai. No GTA poderia ter aquele sistema que a mira trava, né? Que você puxa a respiração. Caraca, mano. A mira ficar instável, né? Vamos que vamos. Vamos prestar atenção aqui. Jogou mais uma granada. Qualquer momento ele pode sair daqui. Tá tentando nos ofuscar. Tá conseguindo. Olha lá, mano. Olha aí que fila da puta. Olha, pegou, hein. Pegou, mas um morreu. Ó, aqui atrás da casinha. Ele vai sair daqui e vai entrar aqui. Então vamos ficar aqui na porta. Quando ele apontar ali, a gente já fica esperto. Uma pena que esse sniper é bem lento, né, pra recarregar. Apenas um tiro por vez. Olha aí, o cara tá bem paradinho. Tá tentando fazer a gente perder a paciência, né. Ó, vamos tentar tirar nisso aqui. Faltava... Ah, deu tempo. Faltava eu sair pra tirar no cilindro lá e ele... Olha aí, que filha da puta. Não deu tempo. Aqui agora, hein. Aqui. Olha, mano. Que merda, cara. Tá foda, hein, galera. Difícil mesmo, difícil mesmo. Mano, que tenso, velho. Que raiva. Aí lá. Ah. Ele tá aqui atrás, né? Certeza. Não sei se essas munição vara
essa madeira. Ele vai ter que descer aqui, ó. Aí agora, hein? Agora é a hora. Oh! Que filha da puta. Ah, essa pegou, hein? Essa pegou. Essa pegou que eu vi a energia dele. Ah, consegui, mas lá, matamos ele, isso mesmo. Sensacional, show de bola. Beleza, isso aí. Segunda rodada concluída, segunda rodada vencedor. Johnny Knoxville, ó, com duas vítimas. Isso aí, muito bom. Lembrando de deixar o seu like e de se inscrever no canal de Johnny Knoxville. Fiquem sempre ligadinhos aí. Logo, logo estaremos chegando a 10 mil inscritos. Vou fazer um sorteio pra vocês. Beleza? Então é isso aí. Terceira rodada de GTA Online Sniper versus Free Hunters. É isso aí. Agora a gente tem que correr, velho. Taca ali pau. Acelera. Vamos que vamos. Vamos lá. Estão vendo o barulhinho aí do controle, né? Ota! Eita! Ô, louco! Ai, quase! Nossa, mano! Ai, tinha um degrau ali alto, mano. Ainda bem que não caiu. Olha lá, o cara é a mesma coisa que eu. Vamos ver o outro. Ah, por isso tem aquele bagulho de fogo que a gente atira, você viu? O fogo fica... fica rodando. E fica queimando nós. Vamos, vamos, vamos. Ah, desencontrolou, mano. Velho. Nós encostamos na parede ali e jogou a gente pra fora aí do prédio. Mas tá legal, vamos acompanhar, né? Vamos de telespectadores. Eita porra, palavra difícil de falar. Então é isso aí. Vai, Regin, cabelo de fogo. Lembra, galera, que eu sempre... responda a todos os comentários, podem deixar aí qualquer tipo de pergunta. Tá rolando no Facebook meu, Johnny Knoxville. Deixei lá um comentário. Quem quiser fazer alguma pergunta, tiver alguma dúvida, eu vou responder em vídeo. Beleza? Vou mandar o salve pra quem comentou, pra quem fez a pergunta. É isso aí. Vou deixar também aí bem em cima a meu Facebook, né? Eu tenho o pessoal e tenho o do canal, pra vocês acessarem aí com facilidade. Então é isso aí. Então, Regin, taca ali pau. Tamo também com um outro aí, Harubion, né? Sumiu. O Regin tá mais na frente aí, vamos acompanhando ele. Infelizmente, nós tivemos um erro aí. Eita! Olha lá, ó. Aquele negócio lá explodindo. Pra isso que serve, bem legal. Fundamental aquilo lá, hein, galera. Ele tá quase chegando, olha lá, ó. É só essa subidinha, ele já chega, ele consegue pegar a bazuca, né? Pra eliminar do outro lado. Então vamos torcer pra eles conseguirem. Vai, Reginho. Eita, Reginho morreu. Ih, já era. Não conseguiram. É meio foda essa subida aí, hein? Tivemos essa rodada de perdedor. Logo, logo o meu site estará no ar para vocês, né? Vou vender alguns eletrônicos, camisetas, mini motos, miniaturas aí. Vocês sabem que eu sou apaixonado por motos, né? Então é isso aí. Ah, o cara lá em cima, vamos tacar ali pau, vamos meter bala nesses filha da puta. Vamos pegar aqui. Vamos pegar o sniper. Então é isso aí. Nesse lado aqui é meio complicado ainda de matar, né? Aqui, ó, ó, mais um. Agora aqui, aqui vamos atirar já no galão. Opa, pegou na perna, hein? Uai, será que ele conseguiu escapar, velho? Ali, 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 ó, ó, parou, o cara parou, ai, velho. Ah, caiu, marquei, hein. Podia ter matado ele fácil.
Aqui, será que tem mais um? Acho que só tem um. É isso mesmo, só tem um. Vamos tentar acertar ele aqui agora. Aqui na porta, vamos concentrar. Não vou nem piscar. Que caraca, mano. Que bagulho foda, tio. Vamos lá, vai, o próximo. Ai, caralho, cara, caiu de cabeça no chão, mano. Vai, recarrega, caramba. Opa! Isso aí, nossa equipe tá forte, hein, velho. Várias vitórias aí. Não consegui nenhuma morte, infelizmente. Não sei quantas rodadas são. Se eu não me engano, agora vamos para a quarta rodada, né? Bem legal esses modos aí, galera. Esses serviços que a galera cria, né? Alguns são da Rockstars, alguns é a Social Club, né? Que lá tem o... você cria. Não sou de nenhum comando ainda, tô pensando em criar um comando. Vamos lá, vamos lá. Vamos correr muito. Aqui é perigoso quando você tá andando sempre com seu amigo, né? Ele encosta em você e esbarra. O boneco acaba descontrolando um pouco. Aí, aquela hora a gente caiu de boca aqui no chão, hein? Puta, mano, aqui é foda, aqui cai mesmo assim, não tem jeito. Vamos correr, vamos correr, vamos pegar aqui uma energia. Pronto. Tamo bem, tamo bem. Nossa, mano. Aqui demora um pouquinho. Olha aí o bagulho. Levamos um tiro na perna aí. Caímos do modo certo agora. Ah, pra onde temos que ir aqui agora, velho? Tô perdido, mano. Ah, que caralho. Vai, tio, vai, tio. Eita! Vai, sobe! É, aqui é a subida, galera. Ah, mano. Vamos morrer. Sai! Quase, hein? Essa subida aqui é tensa, vocês já viram aí aquela hora no outro vídeo, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai, vamos conseguir, velho. Vamos conseguir. Conseguimos, porra. Conseguimos. Já era, agora já era, hein? Agora é só alegria. Cê é louco, moleque, olha isso. Tivemos que subir aqui, vamos. Agora, moleque, agora é só bala, é só tiro. Não deu nem tempo, mano. Conseguimos, hein? Finalmente. Terminamos esse serviço, faturamos uma grana bem preta. Faturamos bastante respeito. Subimos de nível. Então é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo de GTA Online. Nossa equipe vencedora. Tamo junto. Galera, forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Eu fui.